Sejam todos bem-vindos ao canal. Eu sou a doutora Caroline Espanhol, sou médica dermatologista. Ontem a gente falou a respeito do Pantogar e eu disse para vocês que durante a semana a gente falaria sobre 4 produtos para cabelo. Vão ser todos da mesma linha, todos do mesmo laboratório. Ontem eu falei do Pantogar e hoje a gente vai falar aqui, ó, do Pantogar Neo, que eu tô com o original aqui na minha mão. Logo mais vocês vão saber por que que eu tô com a embalagem com as 60 cápsulas aqui na minha mão. Acho que vocês já devem, inclusive, estar imaginando. Se tu ainda é novo aqui no canal, ainda não nos conhece, já te inscreve e ativa o sininho para receber as nossas notificações. Aqui no canal a gente deixa vídeo sempre de segunda a quinta-feira, sempre com informações relevantes a respeito de dermatologia, saúde, estética. Às vezes a gente traz também algum convidado que vai falar a respeito de algum outro tema. E se tu achar que esses vídeos são úteis para ti, deixa teu like e também pode compartilhar. Que me fazem muito é qual é a diferença entre o Pantogar e o Pantogar Neo, se realmente eles têm diferença. Tem e são algumas. A primeira diferença principal entre eles é que o Pantogar, que eu falei para vocês no vídeo de ontem, ele é uma medicação, ele é um medicamento. Enquanto o Pantogar Neo, ele é considerado um suplemento. Então tá aí a grande diferença entre os dois, que não é só essa. Vou contar mais pra frente pra vocês outras duas diferenças que ambos têm. O Pantogar Neo, ele vai auxiliar no crescimento dos fios, não vai fazer fio crescer, ele vai fazer o fio fortalecer, deixar o fio mais iluminado, mais bonito. Então ele vai melhorar a qualidade do teu fio. Nada de acelerar o crescimento. Isso nem ele e nem nenhuma outra medicação ou suplemento faz. Vai promover brilho, vai promover resistência e também protege contra até os danos do sol. Vou contar para vocês algumas substâncias que ele traz que nos auxiliam nesse contexto, certo? Por que então que a gente escolhe o Pantogar Neo? Porque ele vai nos auxiliar na nossa composição vitamínica e de minerais, naquelas substâncias que auxiliam no crescimento e na formação dos fios, e é por isso que a gente escolhe usar ele. Então ele vai ser realmente um suplemento auxiliar ao nosso tratamento dos fios, então para quem quer ter fios mais saudáveis e mais bonitos. Então, o que que ele vai trazer de diferente ali do Pantogar? Aqui no Pantogar Neo, ele vai trazer a biotina, que no Pantogar não tem. E também vai trazer o ácido fólico, que vai deixar os fios mais fortes, saudáveis e com menos queda. E eu vou ler aqui para vocês alguns ingredientes, então, que traz. Traz proteína de oriza sativa, que é uma combinação de aminoácidos, então, que vão fazer a formação dos fios do cabelo. Vai trazer, então, a biotina, que colabora para o crescimento dos fios. Vai trazer o zinco quelado, que é importante para o bom funcionamento, então, do ciclo capilar. Além de trazer leucetina, valina, isoleucina. Que mais? O D-pantotenato de cálcio. A tiamina não contém glúten, pode conter soja e derivados, certo? Traz outras tantas substâncias também aqui, mas o que era relevante de falar para vocês eram essas. Posologia da medicação, quanto tomar dela por dia? Então ele pode ser usado como um complemento em dietas que tenha deficiência aí de algum nutriente. E aí vocês devem utilizar 2 cápsulas ao dia do Pantogar Neo. Mesma orientação que eu passei para vocês, tá? Pode usar 2 cápsulas juntas ou se quiserem fracionar uma pela manhã ou uma noite, pode ser assim também. Beleza, pessoal? E hoje eu vou ler para vocês, deixa eu ver qual versículo. Ah, vou ler esse que está em Salmo 68, 19. Bendito seja o Senhor Deus, nosso Salvador, que cada dia suporta as nossas cargas. Um beijo grande a todos e até o nosso vídeo de amanhã. Tchau, tchau!